Ele está perguntando sobre Banrisul. O que você achou aí do balanço do Banrisul? Eu acho que segue mais ou menos a tendência operacional que nós víamos, tá? Teve uma série de aspectos relacionados a eventos não recorrentes no balanço. Eu acho que o importante ali continua sendo olhar para frente, tá? E quando eu digo olhar para frente, quais são os principais pontos que é necessário monitorar com bastante atenção? De um lado, você tem a evolução da carteira de crédito, que está muito associada efetivamente com atividade econômica, e aqui eu faço um parênteses muito importante, sempre me perguntam, ah, mas o agro, não sei o quê. Uhum. A maior parte da carteira do Banrisul é crédito consignado, pessoal, que, por um lado, é uma das modalidades de crédito com menor risco por conta da maneira como se dá o pagamento, né, desconto diretamente em folha de pagamento. Mas do outro lado, você tem muito menos oscilação para cima ou para baixo de crescimento da carteira em função de renda disponível e de atividade econômica como um todo. Inadimplência, acho que continua super sob controle, não estou preocupado, acho que o nível de provisionamento continua absolutamente ok. Um ponto que eu acho que é bastante sensível para a tese e eu quero ver desdobramentos concretos é a renegociação da exclusividade sobre a folha de pagamento dos funcionários estaduais do Rio Grande do Sul, né? Essa renegociação foi anunciada no final do ano passado, ainda segue em curso. O histórico da relação entre o acionista controlador e o mercado sempre foi bom, nunca houve nenhum tipo de abuso significativo de exercício do poder de controle, mas evidentemente enquanto essa questão estiver aberta, isso segue sendo um ponto de atenção do mercado. De qualquer maneira, eu continuo tendo Banrisul no meu portfólio pessoal e continuo otimista com a tese.